produção de grãos do Brasil será um quarto maior nos próximos 10 anos. Um estudo realizado pelo Ministério da Agricultura constatou que a produção de grãos no Brasil deve crescer mais de 24% até a safra 2032-33, chegando em 390 milhões de toneladas. Na comparação com a produção atual, este valor é 76 milhões de toneladas maior, o que corresponde a uma taxa de crescimento anual de mais de 2%. Segundo o Ministério, o incremento em produtividade será o fator decisivo, com a alta nos investimentos em pesquisa no setor. Em relação à área plantada, o número deve passar dos atuais 77,5 milhões de hectares para 92,3 milhões de hectares, um acréscimo de quase 15 milhões de hectares que deve vir, principalmente, da conversão de pastagens degradadas em áreas de agricultura. A soja, o milho segunda safra e o algodão serão os grandes protagonistas deste cenário. Sendo que soja e milho podem sofrer pressão na demanda por conta da maior utilização em biocombustíveis, como biodiesel e etanol de milho. Em 10 anos, a produção de soja deverá atingir 186,7 milhões de toneladas, seguida do milho, em 160 milhões, e por fim o algodão, alcançando 3,6 milhões de toneladas. O professor Marcos Fava Neves analisa essas perspectivas e comenta como elas refletem a produção sustentável do Brasil. Para fazer frente a todo esse crescimento da demanda mundial de grãos, carne, biocombustíveis, o Brasil vai ocupar, em 2033-34, ao redor de 240 milhões de hectares. Esses 240 seriam 60 milhões de hectares usados mais de uma vez, na verdade são 60 milhões dos grãos, ao redor de 30 milhões para as culturas perenes, eucalipto, cana, café, laranja, outros tipos de frutas, e a pecuária vai continuar cedendo área. Então vejam só que interessante, pessoal, hoje o Brasil está usando ao redor de 240 milhões de hectares. A gente iria para um pouquinho mais, na verdade 238 para 240, produzindo bem mais, porque a área de segunda safra no Brasil vai crescer. Então, o Brasil não tem problema de área para aumentar e atender a demanda mundial por alimentos e bioenergia. Vamos fazer isso de maneira sustentável. Hoje comemoramos o seu Dia Agricultor. O crescimento do agro só é possível graças ao seu árduo trabalho, desempenhado todos os dias na lida do campo. O agronegócio brasileiro, a importância dele para o mundo cada vez maior. Eu acho que, ou melhor, eu tenho a certeza de que o agricultor brasileiro deve cada vez mais ser valorizado, ele deve cada vez mais ser observado, né? Porque a diversidade de alimentos que a gente pode produzir é imensa. Nosso país é um país extremamente rico, né? A gente pode produzir qualquer coisa. É você que realiza a missão de alimentar o mundo, mesmo em meio a tantas incertezas, sempre quebrando barreiras. Quem vive com essa indústria céu aberto sabe que é muito difícil produzir. Então, ter um dia de reconhecimento, né, da agricultura e da importância dessa atividade que coloca comida na mesa da sociedade é muito importante, né? E o campo, e sem dúvidas, uma sociedade não vive sem o campo, né? E a Bayer é a sua grande parceira nesta jornada. Trabalhamos para trazer os melhores produtos e serviços para que você possa produzir cada vez mais e melhor. Nossa missão é inspirar e impulsionar você, agricultor, para o futuro. A evolução em termos de tecnologia da agricultura, entregando aí, vamos dizer, a questão do carbono, sequestro do carbono, a questão de melhores práticas agrícolas que tem. E o Brasil, eu acho que tem muito a comemorar com essa data, porque hoje todos os olhos estão voltados para o Brasil e a gente faz uma agricultura de ponta, na qual temos que mostrar para o mundo o quanto evoluímos e o que temos ainda para mostrar como se faz a agricultura no mundo. Ao longo desta semana, o projeto Caminhos do Milho realizou várias palestras do interior do Paraná. O especialista da Bayer, Paulo Garolo, falou sobre as boas práticas de manejo da cigarrinha do milho.
O evento é da APROSoja, a Associação dos Produtores de Soja e Milho do Paraná. Esse projeto vem de encontro com a necessidade que os agricultores estão tendo em relação à cigarrinha. Essa praga que tem nos afetado tanto, afetou muito na safra passada, foi se tornando a maior praga, a praga de maior importância na cultura do milho aqui no estado. Vendo essa necessidade, a ProSoja resolveu, juntamente com a Bayer, nossa parceira, promover essas palestras para trazer informação aos agricultores a respeito dessa nova praga e trazer informações também de preço e tudo relacionado à cultura do milho, como nós já fazemos na cultura da soja. Colheita de café segue firme no Brasil. Atividades atingiram 66% até o último dia 18, valor abaixo da média dos últimos 5 anos, mas acima do ano passado, quando a operação nos cafezais atingia 57%. China emite nota com cota de importação de 750 mil toneladas de algodão brasileiro. Ondas de calor no hemisfério norte podem impactar a produção no país asiático e nos Estados Unidos. Inclusive, você pode conferir o Impulso Negócios desta semana, que fala sobre os impactos do clima no hemisfério norte. O link é este que aparece aí na sua tela. A cotação da soja no Porto do Paraná subiu 1,9%, com a saca passando a valer R$ 141,75. O milho praticamente manteve o mesmo valor da semana passada, com a saca cotada em pouco mais de R$ 55. Em queda na semana, o boi gordo desvalorizou 1,1%, com a arroba valendo R$ 243,50. Para finalizar, a maior variação semanal vai para o algodão em pluma, que elevou em 2,8% o valor da libra-peso, fechando por volta de R$ 4,00. E quais são os pontos para ficar de olho na semana que vem, Doutor Agro? Para a semana que vem, condições das lavouras dos Estados Unidos. Olha só que interessante, saiu o dado da lavoura de milho e ela está com a mesma condição boa e excelente da semana passada, mas está 4 pontos abaixo do ano passado, veio de 61 para 57. Na soja caiu, a soja foi 59 o ano passado, era 55% de boas e ótimas, e veio para 54, quer dizer, está havendo uma deterioração. Segundo ponto a ser observado, o andamento da colheita de milho no Brasil. O ano passado, nessa época, estava em 60%. Agora está em 48%. Nós estamos um pouco atrasados, mas a grande questão é como é que está a qualidade, a quantidade desse milho para saber efetivamente se a próxima projeção da Conab vai ser maior ainda no caso do milho. Terceiro ponto, bombardeios acontecendo no Danúbio, em áreas importantes para o escoamento alternativo de grãos lá da Ucrânia. Como é que isso aí vai impactar o mercado? Vamos observar. E o quarto ponto, Japão, gripe aviária, como é que fica essa história toda aí, torcendo para que esse ponto não atrapalhe o desenvolvimento da avicultura no Brasil. Gripe aviária, não. Muita coisa já, nos vemos semana que vem. Valeu, pessoal, é isso aí. Mas o Impulso News chega ao fim. Até semana que vem. Tchau!